galera. Um tucunarézinho aparentemente normal. Peguei, machucou muito e ele acabou morrendo. Mas beleza, né? Aparentemente tudo normal. Agora olha aqui isso aqui que eu tava observando ele de perto. Olha aí, larva dentro do olho dele, cara. Nunca vi isso na minha vida. Não é montagem não. Olha lá, apareceu até outro, ó. Olha o tanto, cara. Coisa absurda, ó. Pode ver que não é por cima do olho não. É por baixo mesmo. No outro também, ó. Nunca vi isso na minha vida. Olha o tamanho daquele lá dentro, olha lá. Caralho. Tem vários, cara. Nunca vi isso na minha vida, cara. E o peixe 100% saudável.